E aí, pessoal? Bem-vindos ao Cozinhando com Moretti. Bem-vindos à minha cozinha. Hoje nós temos uma receita muito especial. Hoje nós vamos fazer uma massa folhada e, consequentemente, um croissant que é divino. É uma maravilha. Mas antes de iniciar a nossa receita, espero que você que não é inscrito no nosso canal inscrever-se, deixar seu like, ativar o sininho de notificação, você que não é inscrito no nosso canal, deixar aquela mensagem maravilhosa de sugestão, de opinião, de elogio, de crítica, que isso é muito importante pra gente. E também nos seguir no Facebook, no Instagram e no TikTok, ok? Aí nós vamos começar a nossa receita. Então vamos aos nossos ingredientes. 500 gramas de farinha, 250 gramas de margarina para folhado da marca Gradina, 90 gramas de manteiga, 10 gramas de sal, 240 gramas de água gelada. Já para o nosso recheio, estaremos utilizando peito de peru defumado, presunto e mussarela, geleia de damasco, requeijão, 4 queijos da marca Catupiry e bacon picadinho. Então, pessoal, iniciando a nossa receita, primeiramente nós vamos pegar a nossa margarina Gradina, da marca Gradina, que é especial para folhados. Nós vamos colocá-la na geladeira, porque ela será manipulada depois que a massa estiver descansando. Então nós vamos reservá-la em geladeira. Iniciando a nossa receita, pessoal, o que que nós vamos fazer? Primeiramente, ligar o nosso forno, já para começar o pré-aquecimento. Deixar ele pré-aquecendo, ok? Então, a primeira coisa é iniciando com o forno pré-aquecendo. Aqui nós já temos a nossa farinha de primeira qualidade, tipo 1. Vamos colocar o sal. Vamos colocar uma manteiga com sal. Aqui é diferente. Aqui nós estamos utilizando manteiga. Quando nós formos manipular a nossa massa, agregar a margarina, é a margarina específica para folhados, tá ok? Então aqui nós vamos colocar a manteiga. Já colocamos a manteiga. Agora vamos colocando água aos poucos e vamos manipulando a nossa farinha, agregando todos os ingredientes, misturando todos os ingredientes para chegar até o ponto desejado da nossa massa, ok? Então vamos colocando aos poucos, porque eu não quero uma massa muito seca e também não quero uma massa muito umedecida. Então este é o ponto, ok? Então vamos lá, vamos misturando. Vai chegar um ponto aqui que nós vamos ter que colocar mão à massa. Então, já deixei a minha mão sem aliança, porque higiene em primeiro lugar, né, pessoal? Então vamos lá. Aqui a gente pode ver que a nossa massa, ela vai ficar, tá mais seca. Então nós vamos colocar o restante da água. Ó. Vamos misturando. Ó, para a farinha absorver toda essa água, ó, aqui vocês podem observar que tem farinha aqui ainda, mas agora, a partir de agora, o que nós vamos fazer? Colocar mão à massa. Então, vocês vão observando como que vai mudando a textura dessa massa. Ó, com as pontas dos dedos, ó, agregando a manteiga que nós colocamos aqui, a água, já com o sal também, e aqui, ó, até ficar uma massa bem lisinha, nós vamos misturando. Já com a contato aqui na massa, a gente já observa que não precisa agregar mais água, ou seja,
a quantidade específica que nós pesamos aqui de 240 gramas de água vai ser o suficiente. Então, ó, vamos misturar aqui. Na hora que tiver no ponto aqui de colocar na bancada, a gente volta. Ok, pessoal? Então vamos lá. Então, pessoal, observem como que já está ficando a nossa massa. Já está com outra textura, tá vendo? Agora nós vamos transferir para a nossa bancada com o restante da farinha aqui, ó. E vamos manuseá-la sobre a bancada. Não precisa de colocar farinha sobre a bancada, porque ela não cola, ela não gruda sobre a bancada. E aqui agora, nós vamos sovar ela aqui durante uns 10 minutos, até ela ficar bem lisinha. Quando ela ficar bem lisinha, a gente volta, ó, sem rasgar a massa, só fazendo movimentos. Aqui você pode fazer um movimento cruzado, ó, desta forma, ó. Observem também, pessoal, aqui nós utilizamos uma água gelada, não utilizamos fermento, que é uma massa folhada e não uma massa semifolhada, ou seja, a massa ela não vai crescer. O ponto do gato aqui da nossa receita são as dobras, que eu vou mostrar mais à frente, que vai dar aquelas camadas da massa folhada. Então vamos fazendo esses movimentos. Olha que maravilha, pessoal. Já vai ficando lisinha. Agora, quando terminarmos aqui, a gente volta continuando a nossa receita, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, observem a nossa massa depois de 10 minutos. Olha aqui. Uma massa bem fininha. Olha que maravilha. Agora nós vamos bolear ela aqui, ó. Fazendo uma bolinha. Um saco plástico limpo. Aí pode ser um plástico filme, o que você tiver em casa, mas tem que ser limpo. Nós vamos abri-lo. Ó. E vamos colocar essa massa aqui dentro, tirando o ar, dobrando, ó, dessa forma. Agora nós vamos deixar essa massa descansando na geladeira durante 30 minutos. Aí a gente volta continuando a nossa receita. Então vamos lá. Então, pessoal, continuando a nossa receita, enquanto a nossa massa está descansando, vamos manipular a nossa margarina gradina. Outro saco plástico limpo. Vamos abri-lo, ó. E aqui agora nós vamos colocar as barrinhas de margarina. Ó, vamos colocar aqui de uma forma aqui que elas vão ficar bem paralelas. Vocês vão ver o porquê. Ó, vamos colocando os pedaços delas aqui, ó, no nosso saco plástico. É uma receita maravilhosa, pessoal. Vamos fazer diferente aqui. Vamos colocar aqui. Essa aqui nós vamos acertá-la aqui. Isso. Vamos colocando. Vamos colocar mais uma aqui no cantinho. Assim, outra aqui e mais uma aqui. Observem aqui, pessoal, nossa margarina gradina toda posicionada. Agora observem, com o nosso rolo, nós vamos fazer
pressão sobre a margarina, ó, desta forma, ó, como que ela vai ficando, ó, agora nesse sentido, e agora nós vamos abrir a nossa manteiga. Observe, nós vamos fazendo manta com a nossa margarina gradina, ó. Observe, pessoal, ó. Olha que maravilha, ficando certinho, ó. Olha que maravilha. Nós vamos deixar ela bem retangular, ó. O máximo retangular que a gente conseguir. Ok? Porque depois nós vamos agregá-la à nossa massa. Quando formos abrir a massa agora, depois de 30 minutos, nós vamos agregar essa margarina. Ó, bem lisinha. Olha que maravilha. Aqui agora, finalizado, o que que nós vamos fazer? Dobrar o saco plástico, ó. Observem como ela deu uma amolecida. Nós vamos voltar com ela para a geladeira e só vamos retirar na hora que formos colocar na nossa massa, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, passado 30 minutos, vamos desembalar a nossa massa, ó. Olha que massa maravilhosa. Descansou. O que que nós vamos fazer agora? Vamos polvilhar um pouquinho de farinha sobre a nossa bancada. Ó. E vamos começar a abrir a nossa massa. Observem como ela está bem lisinha. E aqui nós vamos formar um retângulo com essa massa. Ó. Muito cuidado quando estiver abrindo para não faltar farinha na parte de baixo. Ó. Quando vocês verem que está faltando farinha, polvilhe mais um pouquinho. Se estiver dando gromilhos por baixo, limpe a bancada, mas não deixe nenhuma impureza, nada danificar a nossa massa, ok? Então vamos abrindo ela aqui até ela chegar a um ponto desejado para a gente colocar, acrescentar a nossa manteiga. Então vamos lá, ó. Vamos abrindo, ok? Quando estiver num ponto ideal aqui para a gente acrescentar a nossa margarina gradina, nós vamos fazer isso, ok? Ó, vamos colocar mais, polvilhar mais um pouco de farinha. Vamos dar uma esticada nela aqui, formando um retângulo, ó, sem deixar ela rasgar. Observe, olha que maravilha. Aqui a gente pode ir abrindo assim também, ó. Olha, pessoal, que maravilha. Podemos formando, abrindo as laterais, ó. Olha que maravilha. E vamos abrindo. Observem que eu pego da metade para cima, da metade para baixo, da metade para cima, da metade para baixo. Ó. Olha que maravilha. Agora, pessoal, para não ficar muito longo o nosso vídeo, quando tiver no ponto aqui desejado para acrescentar a margarina, nós voltamos, ok? Então vamos lá. Então, pessoal, observem a nossa margarina. Olha aqui, tá numa consistência bem durinha. Nós vamos retirá-la do saco plástico.
Vamos abrir no saco plástico aqui, ó. Pra não deixá-la quebrar. Ok? Observem aqui, ó. Tirando ela com maior cuidado. Pra não deixá-la quebrar. Ó. Vamos tirar daqui da pontinha. Olha aí. Nossa margarina já está pronta para ser utilizada. Agora com um pincel nós vamos tirar o excesso de farinha que está sobre a massa. Eu já deixei ela aqui num tamanho ideal. Ó. Para que eu tiro o excesso? Para que a massa ela grude uma extremidade à outra, ok? Então aqui agora o que nós vamos fazer? Aquela está num formato assim de um retângulo. Vamos colocar ela atravessada na nossa massa. Observem aqui, ó. Ela não está paralela, ela está atravessada. E agora nós vamos fazer um pacotinho, ó. Dessa forma aqui, ó. Observe. Fechando a nossa massa. Olha aqui, pessoal, que legal. Podemos fechar aqui. Podemos fechar aqui. Olha que legal. E agora, o que a gente começa a fazer? Vamos pressionando a massa, igual nós pressionamos a manteiga aquela hora. Ó. Em vários sentidos, ó. Aqui agora, o que a gente começa a fazer? Movimentos de abrir a massa. Ó. Isso aqui, ó. Bem leve. Ficando atentos à falta de farinha por baixo, nos dois lados. Ó. Nunca deixe a bancada sem farinha. Ok? E aqui agora, com muita tranquilidade, nós vamos abrindo a nossa massa. Ó. Ok? Agora, quando tiver no ponto da gente querer fazer a primeira dobra, a gente volta. Ok? Então, vamos lá. Vamos abrindo essa massa aqui. Essa maravilhosa massa. Então, pessoal, observem nossa massa bem lisinha. Observem que já está faltando farinha nos dois lados aqui, ó. Então vamos já aproveitar e fazer a nossa primeira dobra. Ó, vamos limpar. A primeira dobra, como que é? A gente dobra até a metade, limpa, tira excesso de farinha se tiver. Observem as camadas de margarina na nossa massa. E aqui a gente faz a outra dobra. Observem, ó. Ok? Aí o que a gente pode fazer agora? Colocar farinha sobre a bancada. Posicionar a nossa massa. E continuar a fazer a abertura. Ó. Para baixo, para cima. Para baixo, para cima. Viramos a nossa massa. Ó. Mesma coisa. Para baixo, para cima. Para cima, para baixo. E aqui nós vamos abrindo a nossa massa, ó. Ok? Então, quando tiver no ponto de fazer a segunda dobra, a gente volta. Então, vamos lá. Então, pessoal, vamos fazer mais uma limpeza aqui, tirando o excesso da farinha. Vamos fazer mais uma dobra. Ó. Que legal. Vamos voltar fazendo a nossa abertura de massa.
Observem, está seca. Então vamos polvilhando. Ó, vamos polvilhar, virando a massa e vamos abrir novamente. Aí agora, pessoal, a próxima vez que abrirmos essa massa, nós vamos fazer a última dobra e colocar na geladeira, descansando durante 30 minutos. Ok? Então vamos lá. 30 minutos não, pessoal. Nós vamos deixá-la descansando 10 minutos, ok? Então aqui, ó, finalizando aqui, mais essa abertura, 10 minutos. Depois dos 10 minutos, nós vamos fazer mais duas dobras, aí sim, nós vamos deixar descansando 30 minutos, ok? Ó, olha que maravilha. Olha que massa lisinha. Qual o motivo das dobras? É ela que dá aquele formato maravilhoso de massa folhada. As camadas da nossa massa. Ok? Ó. Olha que maravilha, pessoal. Aqui a gente já observa que já não tem mais farinha. Então aqui a gente já pode limpar novamente, fazer dobra até a metade, tiramos o excesso de farinha, fazemos a outra dobra, observe, tiramos o excesso, aí agora nós vamos pegar um saco plástico limpo. Aqui, ó, nós vamos pegar um plástico limpo. Está muito seca. E vamos abrir esse saco plástico e colocar essa massa dentro. Ó. Vamos colocar nossa massa aqui dentro, sem ar, dobramos, levamos à geladeira durante 10 minutos descansando, ok? Então vamos lá. Então pessoal, passado 10 minutos, a nossa massa já descansou, então nós vamos fazer novas aberturas e novas dobras da nossa massa. Então vamos colocá-la sobre a nossa bancada, vamos voltar a fazer as nossas aberturas e nossas dobras. Então vamos lá, ó. Agora nós vamos fazer o processo de mais três dobras. Aí agora nós vamos voltar somente na hora de colocá-la na geladeira novamente. Então vou fazer as três dobras aqui igual fiz anteriormente e voltamos, ok? Então vamos lá. Então pessoal, agora vamos fazer a última dobra aqui, ó. Olha que maravilha. Agora vamos levar a nossa massa para a geladeira novamente, aproveitando aquele mesmo saco plástico. Ó. Agora vamos deixar meia hora descansando, aí a gente volta abrindo a nossa massa e formando os nossos croissants. Então vamos lá. Então pessoal, passado 30 minutos, a nossa massa já descansou, vamos retirá-la, ó, nossa bancada já está polvilhada, então vamos abrir a nossa massa, ó, ela já deu uma descansada, já gelou um pouquinho, vamos polvilhar aqui para não agarrar, e agora
nós vamos abrir a nossa massa. Ó, tomar cuidado para ela não virar. Agora o que que nós vamos fazer? Abrir a massa, deixar um retângulo grande e começar a cortar os nossos discos não, os nossos croissants, os nossos triângulos que formarão os nossos croissants, ok? Então agora vamos abrir a massa e voltamos quando o retângulo estiver formado e vamos cortar os triângulos do nosso croissant. Então vamos lá. Então pessoal, o nosso retângulo já está formado. Agora o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer um acertar as pontas do nosso retângulo, ok? Para ficar bem uniforme a nossa massa, ok? Ó, nós não vamos descartar essas tiras, nós vamos reaproveitá-las. Então vamos acertando, ó. Isso aí, pessoal. Ó, nossos retângulos. Nosso retângulo já está formado. Agora o que nós vamos fazer? Vamos parti-lo ao meio. Ok? Ó. Eu não quero croissant muito grande. Então aqui agora nós vamos fatiando. Olha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Esse aqui vai sair um pouquinho mais largo. Agora o que nós vamos fazer? Olha aqui, ó. Triângulo. Ok? Vamos fazendo isso aqui, ó. Triângulo. Ó. Olha que maravilha, pessoal. Isso aqui já é o nosso croissant. Então aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. 22 croissants, mais essa massa aqui que nós vamos reaproveitá-la, ok? Então vamos lá. Então agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos começar a rechear o nosso croissant. Eu vou separar as massas aqui e voltamos. Vamos lá. Então pessoal, já tenho preparado aqui peito de frango, peito de peru defumado, uma geleia de damasco que eu fiz em casa. Bacon, um requeijão cremoso catupiry, quatro queijos, presunto e mussarela. Então, o que é que nós vamos fazer? Primeiro, uma massa já cortada. Vamos dar uma picadinha no centro, ó, porque aqui eu consigo abrir mais a massa. Vamos dar uma esticada nela, ó, que ela é bem elástica. Olha aqui, pessoal. Aqui a gente consegue abrir nas laterais, ó. E aqui nós vamos colocar o recheio desejado. Então nós vamos colocar peito de peru defumado, ó. E vamos colocar uma geleia de damasco, ó. Ok? Então aqui agora o que a gente faz? Enrola, pressionando bem, e agora a gente faz o enroladinho, aperta no final, e aqui está primeiro croissant pronto. Vamos reservando todos eles, ó. Agora nós vamos colocando na assadeira, vamos reservando. Quando acabarmos de formar todos os croissants, nós voltamos continuando a nossa receita. Vamos lá!
Então, pessoal, 22 croissants prontos e com aquela rebarba fizemos mais alguns croissants pequenininhos aqui só para aproveitar a massa. Um ovo batido, aqui nós temos duas gemas batidas. Nós vamos pincelar os nossos croissants, ó, para dar aquele dourado quando estiver assado. Aqui eu coloquei uma gotinha de água para deixar ele neste ponto, ok? Então aqui nós vamos pincelando e cada um que nós formos levando ao forno, nós vamos pincelar. Nós não vamos pincelar todos de uma vez, não. Então, finalizando essa remessa aqui, nós levamos ao forno, vamos aguardar de 15 a 20 minutos. Quando ele estiver bem douradinho, está no ponto de retirarmos do forno, deixar esfriar, tirar do nosso tabuleiro. O nosso tabuleiro, ele não está untado porque a massa é uma massa folhada, uma massa já muito amanteigada, então não é necessário untar o tabuleiro, ok? Então aqui já está no ponto, vamos reservar, vamos levar ao forno que já está pré-aquecendo e agora a gente volta quando estiver todos eles finalizados. Então vamos lá. Então, pessoal, forno pré-aquecido, vamos colocar os nossos croissants e agora vamos deixá-lo assando. Vamos lá. Então, pessoal, a nossa primeira fornada de croissants ficaram prontas. Observem, ó, soltando. Vamos transferir para nossa telinha, porque eu não quero o nosso croissant molinho por baixo. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos retirá-lo do nosso tabuleiro. Então aqui, ó, alguns vão agarrando porque tá em queijo, ó, então a gente pode ir tirando, ó, como eles estão quentinhos, ó, olha que maravilha, aqui tem queijo, aqui o queijo não saiu para fora, aqui, ó, a gente tira esse queijinho aqui, ó, e vamos reservando. Agora, pessoal, quando todos eles estiverem assados, ó, a gente volta degustando essa maravilhosa receita, ok? Então vamos reservá-los, deixar esfriando, ó, e quando estiverem todos prontos, a gente volta degustando essa maravilhosa receita. Então vamos lá. Então, pessoal, receita finalizada. Agora é a hora de degustarmos nosso croissant. Vamos pegar um croissant aqui maravilhoso. Vamos parti-lo ao meio. Ó, olha, pessoal, que recheio maravilhoso. Agora, aquela melhor hora, a hora de degustarmos a nossa receita. Que maravilha! Um sabor maravilhoso, uma massa crocante. Fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti. E bom apetite! E aí, pessoal, o que acharam da nossa receita? Essa massa folhada, esse croissant, ficou divino, ficou uma maravilha. O recheio, cada sabor à sua escolha. Fica mais essa dica do Cozinhando com Moretti. Mas antes de terminarmos, você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, deixe seu like, ative o sininho de notificação para receber as próximas receitas, compartilhe os nossos vídeos, assim você estará nos ajudando ao crescimento desse canal. E nos sigam no Facebook, no Instagram e no TikTok, ok? Muito obrigado, até a próxima, tchau!